Quanto tempo vocês não me veem aqui, né? A cada 6 meses eu gravo um vídeo e falo: oi, gente, faz tempo que vocês não me veem aqui, né? Mas hoje eu queria gravar um vídeo que foi muito importante pra mim, pra eu aprender a lidar com essas coisas. E eu acredito que vai ser bom pra vocês também. Eu tenho conversado com alguns seguidores nessa época que tá tendo seleção, né? Estamos voltando devagar às seleções. A gente não pode deixar de falar que tem muito mais pessoas recebendo não do que sim, né? E a gente fala muito sobre como chegar lá, como estudar, como se comportar, como administrar o seu tempo, como se dedicar. E a gente acaba não falando sobre como lidar com um não. E depois que eu passei por algumas coisas aí, a minha vida virou de ponta cabeça, eu precisei forçadamente aprender a lidar com um não, ou aprender a lidar com situações que fujam do meu controle. Pela primeira vez na história desse canal, eu fiz um roteiro pra ver se me ajuda, porque eu fico aqui pensando nas minhas ideias e falo: acho que vai dar certo, na hora do vídeo eu vou lembrar. E eu esqueço de falar um monte de coisa. Então eu vou seguir certinho aqui o meu roteiro pra eu não esquecer de falar absolutamente nada pra vocês. Mas antes de começar, já se inscreve no canal, deixa o seu like, e envie esse vídeo para os seus amigos que também estão tentando entrar numa companhia aérea. Querendo ou não, a gente precisa ter essa inteligência emocional de aprender a lidar com algumas coisas que saiam do nosso controle. Quando eu falo que a gente precisa aprender a lidar com os nãos que a gente recebe, não só na profissão, mas na vida toda, isso não quer dizer que eu sou uma pessoa que não sabe ouvir não. Eu acho que vocês vão entender. Mas quando é uma coisa que você quer muito, por exemplo, a nossa profissão, que é uma coisa que a gente sonha demais, receber um não é muito frustrante. Muito, muito, muito. E na maioria das vezes a gente coloca a culpa na gente, né? Quando a gente recebe um não. De: meu Deus, o que eu fiz de errado? O que eu respondi de errado? Nossa, o que eu deixei de colocar? Nossa, onde que eu errei? Nossa, será que eu respondi alguma coisa errado? O que tem de errado comigo que todo mundo consegue e eu não consigo? E muitas das vezes, o não que a gente recebe não é culpa nossa. E fazer com que as coisas aconteçam não depende só da gente, né? Esse vídeo tem um patrocínio da minha psicóloga. Não, brincadeira. Mas ela me ajudou muito a refletir sobre algumas coisas. Porque eu tenho mania de puxar todas as coisas pra mim. Então, se não tá acontecendo, é porque alguma coisa de errado eu tô fazendo. Ou porque é minha culpa que isso não está acontecendo. E nem sempre é assim, não é mesmo? Quando a gente se propõe a fazer alguma coisa, a entrar numa vaga, a conseguir um emprego, a gente se dedica, a gente estuda, a gente investe o nosso tempo, mas também tem uma grande parcela da conspiração do universo. Então, assim, não adianta a gente se matar, se acabar e querer que aconteça agora, porque se não tiver que acontecer agora, não vai acontecer. E isso só vai fazer mal pra nossa cabeça. Experiência própria. A gente tem que colocar expectativas, claro, ter positividade e acreditar que o que a gente estudou e o que a gente tem, todo o nosso potencial, porque todos nós temos potenciais, de que isso é o suficiente para que aconteça. Mas a gente não pode colocar todas as expectativas da nossa vida em uma única resposta. Coisa que eu fiz, né? Porque quando a gente coloca toda a expectativa da nossa vida em uma coisa, quando essa coisa não acontece, o nosso mundo desaba. O nosso mundo acaba. E aí fica muito mais fácil da gente desistir.
E vocês sabem que na aviação, a última coisa que a gente pode é desistir, né? Porque a gente conhece vários casos de pessoas que tentaram 5, 6, 7, 8, 9, 10 vezes até conseguirem entrar. E eu aprendi a procurar outras coisas que eu goste para que aquilo não seja a minha única alternativa. Para que quando aquilo não dê certo, o meu mundo não acabe mais uma vez como acabou. E foi um trabalho muito grande, de bastante tempo na terapia, para eu poder entender. E aí, infelizmente, a gente tem que lidar com um combo de preparação, da nossa preparação, mais sorte, mais a internet estar funcionando e o sistema sair tudo direitinho, né? Embora seja muito bom as empresas resolverem fazer todas as seleções online, porque fica democrático, todo mundo consegue participar, a gente perde aqui um pouco daquela magia de conhecer a pessoa, sabe? De ver a pessoa, de ver como ela se comporta, de ver como ela fala, de ver o potencial que ela tem. Na internet a gente acaba recebendo não e a pessoa não sabe nem quem é a gente, sabe? Mas, como todas as coisas, a gente tem os lados bons e os lados ruins. Antigamente a gente tinha que se deslocar até o local da seleção pra poder participar de uma seleção. E muita gente não conseguia, porque temos pessoas do Brasil todo. E o Brasil é muito grande e nem todo mundo tem a possibilidade disso. E normalmente era nas grandes capitais. E vocês já pararam pra pensar que há pouco tempo atrás, pouco tempo mesmo, a gente enviava por correio o nosso currículo, a folha física. E hoje em dia é só você, pá, cadastrar aqui e você já tá participando da sua casa. É bizarro, né? Minha cabeça de senhora de 80 anos não acompanha a tecnologia. E aí o que eu tenho conversado com essas pessoas que têm me mandado mensagem, extremamente frustradas por terem recebido um não. Às vezes é o primeiro não. E, gente, é isso. A aviação é muita coisa boa, mas também tem essa parte de você ter que receber alguns nãos e passar por essa frustração que eu estou passando junto com vocês. Eu conversei com um seguidor esses dias e falei que eu tava muito desanimada, que muita coisa tinha acontecido, minha vida tinha virado de ponta cabeça, até porque, pra você que não me conhece, tá conhecendo agora, eu fiz uma seleção em 2015 para entrar numa empresa aérea. Foi a minha primeira seleção, eu fui assim, às cegas, sem saber o que ia acontecer, se ia dar certo, que roupa que eu tinha que ir, o que eu tinha que responder. Eu fui porque me avisaram e eu falei, meu, não posso perder, eu vou. E eu acabei passando de primeira e voei por 5 anos, e durante a pandemia eu fui desligada por conta do corte da pandemia, né? E aí agora eu tô aqui junto com vocês, estudando, planejando meu tempo, vendo o que eu posso fazer pra melhorar, o que tá ao meu alcance pra melhorar, e de novo fazendo seleções. E participei de algumas, já recebi 2 nãos, e é isso, gente. A gente não pode desistir, vai continuar tentando, vai continuar estudando. E isso foi uma coisa que eu aprendi, eu queria passar pra vocês, que eu acho que isso pode ser interessante, pode estar ajudando alguns de vocês que estão aflitos e frustrados, ou numa expectativa aí de entrar numa companhia aérea, você tá participando de uma seleção. Nem tudo depende só da gente. Então, se você receber um não de uma empresa aérea, tudo bem. Você vai continuar sendo aquela pessoa inteligente, aquela pessoa dedicada, aquela pessoa que realmente quer muito isso e que vai conseguir, mas isso faz parte do processo. Como diria minha amiga Mari, que inclusive eu tenho um jabá pra fazer dela, só vive o propósito quem suporta o processo. Alguma coisa assim. Acho que é isso. E é real, gente. É difícil. A nossa cabeça não consegue entender que muita coisa não depende só da gente. É muito difícil lidar com a nossa cabeça nesses momentos. Mas é como uma mensagem, como amiga mesmo, como uma pessoa que quer incentivar vocês e quer ajudar vocês. Calma. Calma. Tudo no tempo certo, as coisas vão acontecer, não desiste. Outra coisa muito importante que eu levei isso pra minha vida. Siga na internet, rede social, YouTube, em geral, pessoas que te incentivam, mas pessoas que não te frustram. O que eu quero dizer com isso? A gente tem pessoas que seguem a gente e que têm o mesmo sonho que a gente. Muitas das vezes a gente quer incentivar essa pessoa e acaba incentivando de um modo que a gente não sabe como vai atingir uma outra pessoa, sabe? E não é nem culpa de quem tá incentivando.
Eu sei porque eu passei por isso. Eu tinha algumas pessoas na minha rede social que incentivavam ao voo, mas eu não estava com uma cabeça boa. Minha cabeça não estava legal. E aquilo, ao invés de me incentivar, estava me frustrando. Então, o que eu fiz? Fui lá, silenciei, ou fui lá, deixei de seguir. E tá tudo bem, gente. Tá tudo certo, tá tudo certo. Cuidem da saúde mental de vocês, que isso é a coisa mais preciosa que a gente tem. Ah, o jabá que eu ia fazer da Mari, que é um jabá gratuito. Dia 2 de julho vai ter um workshop da Mari aqui em Mogi das Cruzes, na escola ATC, que é a escola que a gente participa das selvas. Eu vou deixar as informações aqui embaixo pra vocês, se vocês quiserem participar. Se vocês quiserem, também vai ser transmitido online, eu tenho quase certeza. E ela é uma pessoa sensacional. É uma pessoa assim que... Vou ser muito sincera pra vocês. Eu, quando começo a escutar a Mari falar, parece que eu nunca voei na minha vida. Parece que eu não tenho informação nenhuma. Parece que a minha cabeça fica em branco, sabe? Eu fico paralisada ouvindo ela falar, porque eu adoro ouvir. Ela tem dicas sensacionais. E ela estuda essa área, se não me engano, de recursos humanos, essas coisas assim. Ela tem muita coisa legal pra falar. Então, dia 2 vai ter workshop. E aproveitando que estamos aqui, né? Como dito em outros vídeos, não vou prometer uma frequência, porque ainda estou em recuperação da minha cabecinha. Então, tem dias que eu tenho vontade de gravar, tem dia que eu tenho vontade de aparecer, e tem dias que eu só quero sumir. Então, eu não sei como eu vou estar daqui pra frente. Espero melhorar. E já tô melhorando aos poucos, né? Mas vou fazer vlogs aqui, mostrando pra vocês como tá sendo a minha rotina de estudos e etc. Ainda tô pensando no nome do quadro, mas vai tornar um quadro, porque vocês vão me acompanhar. E a gente pode até trocar figurinhas, trocar dicas. Porque agora estamos todos juntos procurando uma vaga, não é mesmo? Então, estamos aí buscando as novas asas, né? Ou buscando as asas novamente. Se vocês têm alguma pergunta, alguma coisa, alguma dica, deixa aqui nos comentários, tá bom? Eu tenho muita saudade de falar com vocês. Muita, muita, muita mesmo. Eu adoro responder vocês. Às vezes eu demoro um pouco, mas eu respondo todo mundo. E espero que eu consiga voltar com mais frequência, aparecer aqui mais vezes, tá bom? Então, curte esse vídeo, não esquece de se inscrever no meu canal, manda pra aquele seu colega que também está nessa batalha das asas, né, querendo voar. E é isso, espero ter ajudado um pouquinho vocês, tá bom? Um beijo!